favor a todos os elementos de todas as nações, pedimos que se desloquem no máximo 8 elementos por cada país para junto da zona de aquecimentos, para assim iniciarmos a cerimónia de abertura. Por favor, no máximo de 8 elementos por cada país para junto da zona de aquecimento, para começarmos e ficarmos preparados para começar a cerimónia de abertura. Muito obrigado. Please, all countries, please, all countries, attention, please. In maximum of 8 persons for each country, we need you to go to the warmer area